vamos dar uma volta aqui em Valinhos. Espero que esteja gravando. Tremei pra mim mesmo, um por causa da bicicleta, outro por causa dos buracos da cidade. Vamos que vamos. Alô! Segura o semáforo não! Acelerar, soltar. Você não pode estar com o cabo enrolado o tempo todo. Se dá uma falta e morre. Ó, soltou o acelerador e ela refrigera. Oh! Aí, ó. Mas olha aqui, o iFood não toca mais não. Já deu o que tinha que dar hoje. Mais uma vez, desculpa se o vídeo tiver tremido. Agora nós estamos saindo do centro de Valinhos, vindo para os bairros. Boa de freio, de força, andar não anda muito não, o cara tá com a mecânica original. A 45 por hora tá bom demais, precisa de mais que isso não. 45 por hora tá ótimo. Rapaziada do Papa Pista aqui, ó. Aê! Galerinha lá embaixo. Jorge Carvalho. E a caminho para a rodovia Dom Pedro. Será que vai dar? Eita! Tomara que não saia atrevido. Tomara que não saia atrevido. Bicicletinha valente, velho. Toma! Vai! Uhul!
trava. Quase pra de casa. Hoje tá foda, cara. Não pode ir pelo acostamento, tem gente estacionado lá. Aí, ó. Ele confunde acostamento com estacionamento. Olha o que eu falei, ó. O giro dela é linear. Vai até um certo limite, depois dá falta. Ó. Agora vai, ó. Ainda bem que agora deu para ir para o acostamento. Vai? Vai ou não vai? Oi? Tomara que ninguém tenha encostado aqui, ó. Aí, ó. Por enquanto tá livre. Opa! 1 quilômetro de casa, graças a Deus. Bicicleta inteira. Bicicleta tá boa, graças a Deus. Motor bom. Aí, ó. Vai que vai. Acelerou, vai embora. A tocada dela vai embora. A tocada dela vai embora, ó. Veio, olha só, graças a Deus, hein? E trabalhar com ela não tinha freio ontem, não? Mas passei um cagaço. Motorzinho, bala, velho. Uhul! Daqui é o parque. Setup. Última rua do Parque Setup. Chegando naquela praça ali, é o Jardim Centenário. Aí, ó. Daqui pra cima é o Jardim Centenário. Pra cima do Centenário, Parque das Colinas, onde eu moro. Partir daqui é Parque das Colinas. Aqui já é o Parque das Colinas já. Ó. Avenida Presidente Tancredo Neves, principal do bairro. Aí, ó. Olha como é que ela puxa. Tá bom, hein? A maquininha tá boa, tá joia.